Grêmio prepara reclamação formal contra a arbitragem do Grenal. Conselho de administração se reúne para formatar documento que será enviado para a Federação Gaúcha de Futebol. O Conselho de Administração do Grêmio se reuniu na noite desta segunda-feira, 26, para debater a situação envolvendo uma reclamação formal do clube com relação à arbitragem do Grenal 441. Nos próximos dias, esse documento será enviado para a Federação Gaúcha de Futebol. Após o clássico, ainda no Beira-Rio, o presidente Alberto Guerra não escondeu sua insatisfação relacionada à arbitragem de Anderson Daronco. Além de reclamações envolvendo cartões que, segundo o Grêmio, não foram dados a Bustos e Alan Patrick, o clube também reclama de falta não marcada na origem do primeiro gol do Inter. Também reclamou sobre inversões de faltas e um pênalti não marcado em André Henrique. O dirigente tricolor também reclamou de um possível condicionamento por parte do adversário. Alessandro Barcelos conseguiu condicionar bem a arbitragem, trazendo estatística, chamando de gremista. Acho um dos grandes árbitros, mas acho que ele, Daronco, foi muito mal. Foram inversões de faltas, cartões não dados e os lances capitais também. Grande parte do resultado pode botar na conta dele, disse o presidente Alberto Guerra. A reunião do Conselho de Administração ocorre todas as segundas-feiras, para debates envolvendo questões pontuais. No entanto, nesta segunda, o assunto principal envolve os problemas de arbitragem relacionados ao Clássico 441.